continuar no ônibus. É o 13º andar, a gente tá tentando achar onde que ainda tem pizza. Aqui tem as pizzas que sobraram, que estão geladas. Aqui o micro-ondas. E as mesinhas. Quando a gente sai da cozinha, tem essas máquinas de comida. Sofá. Mais salinha de convivência. Olha a TV. Os doces vão ser aqui. Entrar aqui no banheiro, tem um chuveiro, tem outro. Um sanitário, outro sanitário, 3 pias e 2 chuveiros. A tomada do banheiro, ó, tem 2 pininhos, ou até entra aquele terceiro, mas não tem secador aqui. Parece que tem que pedir o secador. Percebi aqui agora que tem 2 cortinas, ó, essa primeira, e aí fica um espaço pra você se trocar aqui, e a segunda pra tomar banho. O ralo é um só, ó, que escorre pro outro banheiro. O problema é que o chuveiro tem escrito warm, hot, cold e shut. Quase que eu tomo banho gelado, então tem que rodar tudo até bater aqui de novo pra esquentar. Fiquei sozinha no quarto, então aqui tá a cama. Com lençol, toalha, manta, travesseiro. Aqui estão as minhas malas, uma escrivaninha e um guarda-roupa. Então, tá mais ou menos metade. A moça falou com a gente que metade das pessoas estão sozinha e outra metade tá em quarto duplo. E nessa escola a gente traz as malas pro quarto com a gente porque tem elevador, então pode subir com elas. E aí, 7 pessoas desceram na Hofstra. Chegou primeiro, mais ou menos uns 50 minutos do aeroporto até aqui. E o restante do pessoal seguiu direto pra St. John's. E aí eu não sei quanto tempo depois eles chegaram, depois da gente. Esse cartão tem que ficar andando com ele sempre, porque é ele que dá acesso ao prédio e às aulas. Pro refeitório, toda vez que a gente pegar comida, a gente tem que passar ele. E aqui tá a chave do quarto. Eu espero que pelo menos isso a gente possa ficar, né? Eles entregaram uma garrafa de água pra gente. E nos corredores tem bebedouro. E no quarto, ó, tem 4 tomadas. Foi o dia de viagem de São Paulo até a escola de treinamento da Cultural Care. E é isso aí, ó, o pé, o sonho acabou. Agora é realidade.